dia! Bom dia, malta! Estamos assim com esta cara. São 7 da manhã e eu não me maquilhei, só pus uma base digital. Vamos agora mesmo para Verona! Yeah! Something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess. And you tell me to confess. And you tell me to confess. Oh. Esta é sem dúvida a minha vida preferida de avião. Que é só de tomate, sal e pimenta e gelo. Malta, já almoçámos, já viemos ao quarto e já troquei de roupa. Este é o meu outfit para hoje e o meu cabelo de caracóis fica ainda mais curto, eu pareço, e parece que tenho cabelo minúsculo. Eu escolhi este body e estas calças, vou tentar mostrar-vos aqui, mas o Gui já me filma. Então vamos agora mesmo sair do quarto e estamos prontos para ir para o desfile, por isso vocês vêm connosco e estou muito ansiosa. E tu, baby, estás? Bora. You promise me to tell if there's anything haunting you. You leave without saying where you're going or where to. Should I worry that you won't come back? Should I worry that you will forget? My sense is telling me I shouldn't worry, you know the truth. Ooh, yeah. Estamos muito ansiosos, vou mostrar isto é mais lá. Realmente assim fica-se. Fica melhor, assim está um bocado contra a luz. Fala! Ai, Sofia, assim também veio, está aqui. Mas também vestido! Aqui estas duas meninas. Não, não, vlogs, vlogs.
estão aqui elas todas. Lá as três. E pronto, já vou mostrar. E é isto, assim que começar o desfile eu vou mostrar tudo. Mas tenho a dizer-vos que este ano está super giro, mais até que o ano passado. Entretanto, não estamos nem com a Sofia, nem com a Si, nem com ninguém, porque nós viemos mais tarde com a malta da MTV. Já vos mostro o meu look de hoje, mas muito normal. Estou com um body da Tzenis, que é muito giro. Eu adorei os bodies deles. É assim com esta âncora, as calças também são da Tzenis. E é isto que nós temos. Nós já estivemos aqui o ano passado e a cidade é muito gira, é pequenina e é super querida. Eu gosto muito das cores daqui. Temos aqui uma fonte e já vos vou mostrar tudo. Até já! Arquitetura, adoro os prédios aqui de Verona, são lindos. O meu preferido é logo aquele ali atrás, que já vos mostrei. Mas pronto, vamos agora passearem um bocadinho. Não temos muito tempo porque a seguir vamos já almoçar fora do centro, por isso vou-vos mostrar o máximo. Eu também já cá estive, ano passado também fiz vídeo, aliás fiz vários vídeos. E vou deixar tipo o link aqui a alguns destes cantos para que vocês possam ver. Bem, a cidade está cheia, temos aqui o Coliseu, vamos ver, muito fixe. E let us
temos que nos encontrar. Que querido este cãozinho! Muito fofo! Toda a gente está a tirar fotos ao cão. Temos a ir agora ter com o resto da malta ali ao restaurante, vamos almoçar todos juntos. Tivemos aqui a passear, não tivemos muito tempo, honestamente estivemos aqui no centro da cidade para aí uns 30 minutos, não chegou sequer a uma hora. You tell me to confess, and you tell me to confess. Oh, I don't know what to say, what to do, how to make you see. This is nothing in real life, it might just have been a bad dream. You can run, you can hide, but you can't put the blame on me. Because you're. Malta, já encontrei toda a gente, já estamos todos juntos. Comida! Comida, vamos almoçar. E este restaurante parece ser muito giro. Vamos ver. Bem, temos de tudo um pouco, desde o vinho, a pasta. Me falta uma voz. A pasta, tudo aquilo que nós precisamos aqui. O Gui está parado lá para trás também. E este é o restaurante. Não tem tanto espaço. Ah, desculpa, mas eu prefiro. Podes tirar, porque hoje. Mas depois fica muito mais fácil de editar. Sim. Não. Vamos experimentar esta cena. Não sei do que é, mas. Olha só, mas que é uma cena da. Bem, vejam só este prato de. Espera-se para o mundo. Fala. Melhor fazer alguma coisa? Fala. Fala, Sofia. Então, temos aqui mais entradas. Temos aqui pão. Isto é o quê? Tomate? Sim. Daquela adoro, não sei o quê. Depois temos tipo vegetais aqui e tal, e carne, etc. Pronto. Muito bom! Pronto, malta, assim já explicou o que é que era. Yeah. Portanto, é tudo mais fácil. E é isto. Ela veio comida, mas. Está gente que vocês comeram. Oh my god! Wow. Really? Vamos agora embora! Esta dia foi muito curta. Mas pronto, valeu a pena. E. Pronto, malta, vamos agora para o avião. Aqui vamos nós, a caminho de casa, finally. Rápido. E é tudo isto que eu tenho a dizer. Vezes dois, já chegámos, a Sofia e a Raquel ficaram em Verona, mas nós estamos em Lisboa. E vamos acabar o vlog por aqui, espero muito que vocês tenham gostado, já sabem. Nós vamos nos separar agora. Sigam estas duas bonecas também. E não se esqueçam de deixar um mega like e comment neste vídeo. E se inscrevam no canal. 6 mil likes. 6 mil likes. Subscrevam aqui em baixo. Likes aqui. E depois vejam o resto dos vídeos da Maria Vaidosa aqui de lado, sugeridos. Pronto, malta, um grande beijinho a todos e depois já voltamos a falar. Beijinhos! Bye!